Nunca vá dormir sem dizer essas 3 palavras a Deus. A última sempre fortalece sua fé. Antes de continuar, salve este vídeo e envie para alguém que precisa ouvir isso hoje. Primeiro, Senhor, obrigado por me sustentar, por cada livramento e pelas bênçãos que recebo até sem perceber. Sou grato pelas oportunidades, mesmo aquelas que parecem pequenas, pois sei que tudo vem de Ti. Segundo, Senhor, perdoa minhas falhas, meus pensamentos e tudo